Agora de leve, sai batendo aqui, ó. Com o biquinho do martelo. Lembrando que esse lado aqui não pode estar muito grosso, né? Ela pode rachar, né? Ou arrancar um tampo maior. Então, deixando aqui fino, fica fácil para fazer esse processo. Se já deu, aí, ó, exatamente, ó. Ainda vem aqui o acabamento da torneira, né? E fecha, fica bonitinho, tá vendo? Melhor que esse, só o outro que eu vou fazer ali.
duas pedrinhas aqui, né, para ficar melhor. Então, ó, para quem não viu o vídeo passado, nós assentamos esse tanque aqui. É, nós adiantamos, fizemos o reboco, tá vendo? Tá todo rebocado. Então, agora é só questão de pintura, instalar aqui as torneiras, o cifrão ali embaixo. E aí tá pronto para uso. Bem-vindos a mais um vídeo. Colocar o outro agora para ver. Tirar aqui. Vocês. Aqui é bom deixar essa folguinha para a gente colocar um rejunte, né? Aqui, ó, para vedar melhor. Pronto. Aqui esse pedacinho de cerâmica aqui embaixo, ó. Vai dar uma segurança a mais na pia, principalmente na parte do meio. Embora seja uma pia pequena, mas aqui já dá uma segurança a mais. Tá vendo? Segura bem aquela parte de lá, ó. Se eu fosse ao contrário, acredita? Que eu coloquei a bucha cabeça para baixo. Ah, que é isso, meu irmão? Tá desaprendendo? Você é pressa? É assim, rapaz. Aí, ó, colocou errado. Aí é a ozeira da construção. É.
certinho. Então, gente, continuando com o vídeo aqui, eu tinha deixado esse Smart Resina para mim fazer, usar aqui na roça, né? Os trabalhos que a gente está fazendo na casa também. E aí eu tô com uma ideia aqui, nós vamos compartilhar junto. Para quem não sabe, o Smart Resina é um dos melhores produtos que você pode encontrar hoje. É um produto 5 em 1. Pode ser usado como um prime, uma seladora, ele também uma membrana de cura. Então, é um produto multifuncional. Pode usar tanto na marcenaria, como também na construção civil, em lajes, seladora de parede. Pode usar por cima da tinta, né, como liquibrilho. Então, nós vamos aproveitar e passar para você essas dicas. Então, nós vamos usar aqui o pigmento líquido da Gota. É muito bom esse pigmento aqui para coloração de tintas. Então, o Smart Resina, ele é um produto, eu digo assim, na marcenaria é o que eu mais uso. Hoje seria difícil trabalhar sem o Smart Resina, porque ele é muito útil, né, em tudo que a gente vai fazer. Até para a parede, para você selar uma parede para evitar umidade. Então, de dentro para fora a umidade sai, mas se você jogar água, a água não penetra. Então, ele é um selante também, que vale a pena a gente aplicar. Então, nós vamos tirar ele aqui, ele já vem pronto. Esse aqui é um balde de 18 litros, aqui dá para a gente fazer muito trabalho mesmo. Então, lá no site Escuto Velho, você encontra nessa quantidade, 18 litros, tem o galão de 3.600 e tem também a de 1 litro, né? Então, ele é branquinho assim, né? Como um leite. Mas ele fica transparente assim que seca e tem a secagem bem rápida. Então, gente, caso vocês queiram adquirir, que eu recomendo esse produto aqui, é muito bom mesmo. Você pode usar o cupom do canal caso você queira, né, para ter o seu desconto, que é Oficina Caipira. Lá no site Escuto Velho, tem link aí na descrição. Olha aí, ó. Então, o que vamos fazer aqui é o seguinte: nós vamos aplicar um andemão primeiro em toda a parede, depois eu vou acrescentar o pigmento ali, né? Fazer uma cor aí pra gente aplicar aqui. Então, vamos fazer um fundo preparador, depois a gente já vem com outro andemão. Aqui nós vamos fazer um trabalho numa dessas portas aqui pra gente usar ali. Aproveitando também nesse material, como nós falamos que a gente aproveitou algumas coisas nesse banheiro. Uma coisa que o pessoal no interior tinha a mania, né, antigamente, uns ainda usam, era pintar as portas, né? Essa técnica de pintar porta, janela. Mas principalmente o povo mais antigo usava muito tinta, né? Esse esmalte sintético, todo mundo queria ver a porta azul, a porta verde. Então a madeira ficava meio que escondida. Então agora nós vamos tentar remover essa tinta aqui, aplicar o removedor de tintas. E depois a gente vai tentar descascar isso aqui, lixar, né? Pra gente deixar ela com aspecto natural. Aplicar mais nessas partes mais difíceis de remover. Esses cantinhos aqui, ó.
que ele vai ver? Falou, Isaac? Então agora vou preparar aqui a tinta, já foi passado uma demão do Smart Resina. Ó, já secou, nem parece, né, que passou nada, mas aqui tá, tem a película aqui, pode molhar agora, não, a água não infiltra mais. Só que é o seguinte, como eu tenho esse resto de tinta aqui, ó, eu aproveitei para usar ele. Eu resolvi misturar. Vamos ver o que acontece, né? É uma tinta branca, eu vou misturar ela junto com Smart Resina e colocar um pouco de água e vou acrescentar essas bisnagas aqui. Vou pôr a verde e depois algumas gotinhas do preto, só para ficar um verde, verde folha, né? Uma cor mais escura. Vamos ver a mistura aqui, se vai funcionar, né?
Mas acredito que sim. A gente já aproveita também, porque fica uma sobra de tinta aí. Se não usar logo, perde. Pronto, parece que vai dar certo aqui. Já deu certo, né? Vou misturar mais ainda um pouco, mas eu vou acrescentar logo aqui o tingidor. Aí, ó. Gota. Excelente pigmento líquido esse aqui. Vou colocar o verde. Fazer um verde mais chegado. Aí tá ficando meio que um verde água. Aí acrescenta um pouquinho do preto, vai ficar um verde folha. Agora, para chegar mais ou menos no, em um verde folha, vou acrescentar algumas gotas aqui, pequena quantidade, né, do pigmento preto. Como o preto é forte, tem de ir colocando aos poucos para a gente ver como vai ficando, né? Fica melhor para aí. Olha aqui, esse pente tá arrumado. Olha lá. Carne de sol. Olha para isso, gente. E molinha, molinha essa aqui, viu? Thank you.
joga com ele. Então, gente, a tinta ficou aprovada. Colocamos aí o pigmento no Smart Resina com um pouquinho da outra tinta e deu muito certo. Olha aí, ó, ainda não está completamente seca, mas já dá pra gente ver que ficou um verde bem parecido, né, com o verde das árvores, das folhas, com o verde petróleo. Ali a gente vai lavar ali o piso e vou fazer uma cor mais escura, um cinza, grafite, para passar ali no piso. Colocando, usando também Smart Resina, vai proteger o piso quando a gente lavar. Vai ficar mais fácil a limpeza também. Então nós vamos continuar esse vídeo. Espero que você tenha gostado, né? Esteja gostando de acompanhar essa série de vídeos que a gente está fazendo aqui. Provavelmente no próximo nós vamos fazer um trabalho com madeiras, mostrar ali finalizando o piso e também fazer um trabalho com madeiras ali, revestindo aqueles pilares e também fazendo o lugar do assento. Então é isso, gente. Muito obrigado por estar acompanhando os vídeos aqui da roça. Deixa o seu like, seu gostei, um comentário, né? Isso ajuda, incentiva a gente aqui em nossos trabalhos. Link para os nossos parceiros você encontra na descrição do vídeo. Então é isso, fim de tarde aqui. Em breve teremos mais. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.